Aqui minhas redes sociais aqui embaixo, quem quiser me seguir lá, ver minhas fotos de dia a dia que eu posto, segue lá, deixa aquele like lá, compartilha esse vídeo aqui pra galera geral aqui e dá aquele velho like lá, ajuda lá o canal a crescer, tá ligado? Pra mim tá fazendo vídeo pra vocês aí, então, assim, vocês vão gostar do vídeo. Valeu aí, fica com o vídeo aí. O moleque que sabe fazer o zerinho aí, ó. Aí o Rian do Grau ralando a rabeta, caralho. O manual. Juntando, ralando a rabeta. Vai compartilhar, pagou até o próximo vídeo.